Sharingan não pode neutralizá-lo por completo. Bem, qual será meu ponto de ataque? A fúria de dois Jonin tentando atacar. Eu nunca tinha sentido nada tão arrepiante. Sasuke! Acalme-se. Confiem em mim. Mesmo com toda essa névoa, Kakashi conseguiu copiar as técnicas de Zabuza, e tudo isso foi bem rápido. Não se mexa! Você é cheio de surpresas, não? Já copiou até meu jutsu clone de água enquanto fazia seu pequeno discurso. Boa tentativa, mas não sou tão fácil de enganar. Idiota! Jutsu prisão de água! Não! Acabarei com você depois. Antes, seus amiguinhos precisam ser eliminados. Ele só poderá atacar usando o clone de água, mas o clone não pode se afastar do seu verdadeiro corpo, então Kakashi fala para eles fugirem. Correr não é uma boa opção. Isso se tornou impensável no momento em que pegaram você. Se lutarmos sozinhos, estaremos acabados. Nossa única chance de sobreviver é resgatando você. Eu preciso fugir! Moleque medroso. E não vou perder mais pro Sasuke! Agora sou ninja! Tô certo! E eu não vou fugir!